Salve, salve, meus amigos samurais, muito boa noite, é o Regin. Bom, vocês já viram aí, né? Nos silêncios da calada da noite, o mestre ninja, caminho do Nioh. Os samurais, hein? Das colônias do jogo Samurai perguntando estratégia para matar esse maledito aqui. Pessoal, estratégias são várias. Como eu disse, jogadores criam várias estratégias. Muitos colocam fogo de chão paralisante aqui, ó, e arriscam a sorte dele cair. Detalhe, é difícil ele cair no fogo de chão paralisante. Você tenta jogar uma fragilidade nele e uma preguiça, ele esquiva. Então é difícil cair, mas ele cai. Então você pode tentar fogo de chão paralisante, ou jogar pó de medusa, ou você pode ir no combate corpo a corpo. Fica a teu critério. Eu fui arma viva e porrada. Por quê? A minha monoxisal, ela tem combate corpo a corpo, perfurar defesa, e ela já tá 320 mais 50. Então isso eu consegui fazendo o abismo até o andar 126, ok? E eu tô aqui com o personagem do Kingo, com Izanami, 310 mais 310 mais 50. Eu até tô com o Kabuto da Inoue Izanami aqui, porque muitos inimigos, tanto humanos quanto yokai, eu uso fogo de chão paralisante. Eu até tentei com ele aqui fogo de chão paralisante. Eu morri uma vez antes de fazer esse vídeo. Coloquei aqui, ó, seis fogo de chão paralisante. Ele não caiu em nenhum. Nenhum. Porque ele não corre até você. Ele vem dando aquelas cambalhotas no ar. Ou seja, quando ele chega aqui, ó, ele rodopiava por cima do fogo de chão paralisante. Então ele me pegou aqui, ó. Eu morri aqui. Aí eu resolvi partir pra porrada com ele. Então, quer passar pelo Hayabusa ou na fase dele, para pegar o texto da espada no caminho do Nioh, ou quer defrontar ele no abismo, pessoal, ativa a tua arma viva e vai direto pra porrada nele, ok? Coloque o atributo combate corpo a corpo, perfurar defesa, beleza? Coloque o combate corpo a corpo, perfurar defesa. Ele não aguenta porrada. E se você tiver peças a absorver Amrita, aumento de ataque, cara, você vai absorvendo Amrita, vai fortalecendo tua arma viva e ele vai ficar o tempo todo na defesa. Agora, se você deixar ele te bater, aí é fita. Caminho do Nil é fita. Uma sombra fugaz dele em você vai pra fita. Beleza? O Reginho agradece. Só trouxe aí para pedido de um inscrito. Eu vi que na comunidade Nioh aí ele ficou por várias vezes pedindo ajuda para tentar passar o mestre ninja aqui no caminho do Nioh. Eu dei uma força para ele, nós passamos a fase e depois eu resolvi fazer o vídeo para mostrar para os senhores que é na porrada com arma viva e vá você direto para cima dele. Não deixe ele vir para cima de você. E você com certeza vai passar. Lógico. Veja o seguinte, pessoal. Eu fiz aleatório o caminho do Nioh e já fiz até o andar 126. Eu estou com 310 mais 50 aqui. Já estou no nível 750. Beleza? Já estou no nível 750. Eu entrei com o espírito guardião ali, Kato e o Ayakamori. Deveria ter entrado com o Kato e o Bishimon, Sentopé. Eu ia passar por ele bem mais fácil, mas também dá certo. Você tem que sentar o dedo, tem que dar porrada. Ok? Dá porrada, não dá chance para ele não. Se você der chance para ele se locomover em volta de você tá morto. Então, fico feliz aí que eu tenha participado com alguns companheiros e eles conseguiram pegar o texto da Espada do Dragão, fizemos em coop, e fico mais feliz ainda em poder estar mostrando para vocês como eu faço para passar. Como eu disse, as estratégias são várias. Eu costumo ir direto para porrada
porrada. Já venci ele no combate corpo a corpo, pessoal. Eu já venci ele no combate corpo a corpo. Eu usei carnificina, eu usei troca rápida e tigre corredor, e eu consegui acertar nele fragilidade e preguiça. Então, no combate corpo a corpo, eu consegui vencê-lo. Só que foi suado, amigão. Não é tarefa fácil vencer o Hayabusa no caminho do Nioh, no combate corpo a corpo, porradona assim, entendeu? Tem que estar bem afiadinho aí para você conseguir. Então tá aí, Reginha agradece, gostou, curtiu, deixa seu like, deixa seu comentário. Nioh, na maioria dos inimigos, a estratégia é partir para cima e sentar porrada. Senta porrada, cara. Ativa tua arma viva e vai. Vai ser feliz com a arma viva. Aproveitar enquanto dá pra usar a arma viva. Izanami, arma viva. Izanagi, ele te dá combate com vida cheia, carnificina. Como eu tô com Izanami e o meu clã é o Ishida, então eu vou pra arma viva, ok? Mas aqui eu posso criar minha build com Izanagi, ok? Ele me aumenta o dano em vida cheia. E eu posso adicionar aqui uma outra graça. Se eu não me engano, o Kinushi. Eu acho que é isso. O Kinushi, Izanagi e Kingo. Três peças de Izanagi, duas do Kinushi e quatro de Kingo. Se eu não me engano, é essa. A graça que a galera tem usado aí para deixar o Kingo bem forte. Realmente ele fica muito forte, pessoal. Porém, como eu já fiz o jogo e eu só fiz os vídeos aí aos iniciantes, eu comecei Kingo espadachim e depois eu fiz Kingo com Izanami, e agora eu tô brincando no jogo, beleza? Tô brincando no jogo. Migoto. Dando por encerrado aí as atividades, do ladinho aqui do meu amigo Jin Hayabusa, o Reginho agradece, muito, muito obrigado. Nada de extraordinário nesse vídeo. É só mostrar para os senhores, aqueles que não estão conseguindo co-op, ajuda para passar com o Jin Hayabusa. Arma viva, pessoal. Senta o dedo na arma viva e vai direto para cima dele. De preferência com uma arma de longo alcance, viu? Kusarigama ou Odashi. De longe você bate nele. Ele vai ficar em defesa. E você vai quebrar a defesa dele. Quebrou a defesa dele, você parte ele no meio. Mais uma vez, obrigado a todos os meus inscritos, Colônia Samurai, Nioh Coop, Feras do Nioh, a todos os jogadores de Nioh, muito, muito obrigado. Fui, valeu e até uma nova oportunidade.